Você acha que conhece tudo sobre o trinca-ferro? Pois é, eu também achava. Mas quando comecei a pesquisar a fundo sobre esse pássaro, descobri 5 curiosidades que mudaram completamente minha visão. E olha, não são aquelas coisas óbvias que todo mundo já sabe. Estou falando de comportamentos que a maioria dos criadores nunca percebeu, mesmo criando há anos. A primeira já vai te surpreender. A terceira polêmica. Mas a quinta é tão impressionante que quando você descobrir, vai olhar para o seu trinca-ferro de um jeito totalmente diferente. Fica até o final, porque cada curiosidade aqui é mais surpreendente que a anterior. O trinca-ferro não é só mais um pássaro. Ele faz parte da nossa cultura, da nossa tradição. Quem nunca parou para ouvir aquele canto estrondoso numa roda de passarinheiros? Quem nunca sentiu aquele orgulho de ver um trinca bem treinado mostrando toda a sua potência? Esse pássaro carrega história, carrega respeito entre criadores. Mas mesmo quem cria muito tempo, mesmo quem já participou de torneios, de competições, ainda tem muito a descobrir sobre ele. Se você tem um trinca-ferro, se já teve ou se sonha em ter um algum dia, prepare-se, porque o que você vai ver agora vai abrir seus olhos para detalhes que sempre estiveram ali, mas que passavam despercebidos. Vamos direto para o primeiro fato. A primeira curiosidade que quase ninguém sabe é sobre o canto do trinca-ferro. Todo mundo acha que aquele canto forte e potente é só uma característica da espécie, algo genético, uma habilidade natural. Mas a verdade vai muito além disso. O canto do trinca-ferro é uma estratégia de sobrevivência. Na natureza, ele usa aquele canto estrondoso para marcar território, para avisar outros machos que aquele espaço já tem dono. Só que tem um detalhe importante. Ele não canta só quando vê um rival, ele canta para intimidar rivais invisíveis, pássaros que ele nem sabe se estão por perto. É um aviso constante, uma forma de afastar qualquer ameaça antes mesmo dela aparecer. E tem mais, esse canto também serve para afastar predadores menores, bichos que pensariam 2 vezes antes de se aproximar de um pássaro tão vocal e confiante. Então aquele mito de que é só genética? Mentira! O canto do trinca é uma resposta direta ao ambiente onde ele vive. Isso explica uma coisa que quase ninguém percebe, mas que você vai entender agora na segunda curiosidade. A segunda curiosidade é sobre como o trinca-ferro te reconhece. A maioria das pessoas acha que o pássaro identifica o dono pelo rosto, pelo visual. Mas não é assim que funciona. O trinca-ferro te identifica pelo seu andar, pelo som dos seus passos. Isso mesmo. Ele tem uma percepção auditiva e rítmica extremamente desenvolvida. Criadores veteranos já perceberam isso há tempos. Eles notam que o trinca reage de forma diferente quando ouve passos conhecidos se aproximando. Não precisa nem ver quem é. O ritmo da pisada, a vibração no chão, o padrão do caminhar, tudo isso é captado por ele. E o mais interessante é que isso não é exclusivo do trinca-ferro. Muitas aves têm essa capacidade, mas no trinca isso fica ainda mais evidente por causa da personalidade territorialista dele. Ele está sempre atento a quem se aproxima, sempre analisando se é amigo ou ameaça. E tem um detalhe curioso nisso tudo. Esse reconhecimento também se conecta com algo inesperado, algo que o trinca faz quando você não está por perto. E é exatamente isso que você vai descobrir agora, na terceira curiosidade. A terceira curiosidade é sobre um comportamento que muita gente já reparou, mas poucos entendem de verdade. O trinca-ferro canta muito mais forte quando se sente observado. Você já percebeu isso? Quando você chega perto da gaiola, quando tem visita em casa, quando tem outras pessoas por perto, ele solta aquele canto com muito mais potência. E a explicação para isso é fascinante. Não é porque ele gosta de você, não é porque ele quer te agradar, é instinto de competição. O trinca-ferro está tentando mostrar mais força, está disputando atenção, está provando que ele é o mais dominante ali. Na natureza, isso acontece quando tem outros machos por perto ou quando ele quer impressionar uma fêmea. Só que no cativeiro, esse comportamento se transfere para qualquer presença, até para humanos. Muita gente interpreta errado e acha que o pássaro está feliz em ver o dono, que é carinho, afeto, mas na realidade é competição pura. Ele está te dizendo, sem você saber, que aquele espaço é dele e que ele é forte o suficiente para defender. E se você acha essa curiosidade impressionante, espera até descobrir a próxima. Existe um comportamento ainda mais raro, algo que poucos criadores sabem que o trinca-ferro é capaz de fazer. A quarta curiosidade é sobre algo que deixa muita gente confusa. O trinca-ferro pode imitar sons,
Mas calma, não é do jeito que você está pensando. Ele não imita palavras como um papagaio, ele não repete frases. O que ele faz é muito mais sutil e impressionante. Ele imita padrões rítmicos, sílabas curtas, variações de canto de outros pássaros. Muitos criadores acham que é sorte quando o Trinca começa a copiar um trecho do canto de outro pássaro que está por perto, ou até mesmo repetições externas do ambiente. Mas não é sorte, é adaptação natural. Na natureza, esse comportamento ajuda ele a se camuflar, a confundir rivais e até a aprender novas variações de canto que podem intimidar ainda mais. Historicamente, isso era usado a favor dos criadores em competições. Um Trinca que conseguia incorporar sílabas diferenciadas no canto tinha mais chances de se destacar nas rodas. E olha, isso mostra o quanto esse pássaro é inteligente, o quanto ele observa e processa o ambiente ao redor dele. Mas nada disso se compara à curiosidade final. Essa última é algo que só quem cria há muito tempo, com anos de convivência, já percebeu. E quando você descobrir, vai entender por que eu disse que até criadores antigos duvidam quando ouvem pela primeira vez. E chegamos na quinta e última curiosidade, a mais impressionante de todas. O trinca-ferro consegue sentir mudanças de clima antes mesmo delas acontecerem. Isso mesmo que você ouviu. Muitas aves têm a capacidade de perceber quedas na pressão atmosférica, e o trinca-ferro é uma delas. Horas antes de uma chuva forte, de uma frente fria, de uma mudança brusca no tempo, ele já começa a ficar mais inquieto, mais alerta. Às vezes até diminui o canto, fica mais retraído, como se estivesse se preparando para o que vem. Criadores antigos sempre usaram isso como termômetro natural. Eles olham para o comportamento do trinca e já sabem que o tempo vai virar. Não é superstição, não é coincidência. É ciência misturada com a observação de quem convive com esses pássaros há décadas. Eles captam sinais que a gente nem percebe, mudanças sutis no ar, na umidade, na pressão, e isso mostra o quanto o trinca-ferro está conectado com o ambiente, o quanto ele ainda carrega aqueles instintos selvagens, mesmo depois de gerações em cativeiro. Agora você sabe algo que poucos sabem. Você tem um conhecimento que vai te fazer olhar para o seu trinca de um jeito completamente diferente. Então essas são as 5 curiosidades sobre o trinca-ferro que quase ninguém sabe. O canto como estratégia de sobrevivência, o reconhecimento pelo andar, o comportamento quando se sente observado, a capacidade de imitar sons e a percepção das mudanças climáticas. Se você já tinha percebido alguma dessas, parabéns, você está um passo à frente da maioria dos criadores. Agora que você conhece esses segredos do trinca-ferro, precisa ver esse próximo vídeo aqui, os erros que fazem seu pássaro parar de cantar. Porque não adianta nada conhecer as curiosidades se você está cometendo erros básicos que estão prejudicando seu pássaro. Clica ali e descobre!